Fala galera, sejam bem-vindos a Two Players, estou aqui na arena. Colocou na arena. Vamos ver o que vai vir agora. Vem. Um round. Foi! Pensando o quê? Tigre ali? Caraca, tigre não. Eu achei que é tiro mesmo também. Não, é um tigre. Que sandália, maluco. Que sandália, só sandaliado no Himalaia. Tirando o povo lá em cima. Fazendo o que, maluco? Sou loucão. DJ da loucura aqui, meu filho. Pensa não, pensa não comigo não. Ah, super último round. É o quarto round, é o terceiro round. Ai!
De mão paga, mas... maluco, tá pensando o quê? Ah! Ganhei a arena do filho. Isso aí. Isso aí, galera. Likezera. Nossa, tá ligado. Todo esse rolo aí pra salvar? Tá. Sei, sei, sei. Sei, sei, sei. Oh, and AJ, take it easy on Reggie and Yumi. They're being played, just like you and I. Então acabou, né? Então acabou é assim, então. É isso aí, acabou a arena. Agora eu posso duelar. Isso aí, galera. Então não esqueça o like aí, curtido, daquele Vortex, Vumitex, e isso aí.